de comer doce, você precisa ser uma boa menina. Uma menina comportada e que arrume seu quarto. Olha lá como é que tá. Não pode comer doce antes de arrumar seu quarto. Da mamãe, eu vou arrumar. Ok. Então tá bom. Vai lá e depois volta aqui, tá bom? Prontinho, mamãe. Deixa eu ver. Parabéns, Helena. Você foi uma boa menina. Pode pegar um docinho. Rosa, pink. Eu acho que tá um pouquinho vazio ainda, ó. Ahá! Comer balinha, você precisa ter boas maneiras e ser uma boa menina. E pra isso, você precisa fazer suas tarefas, né? Tarefas? Façam pra Julie, pra Jenny e pra Rofuxa. Vai lá, Helena. Até depois, pra voltar a ganhar docinho, ó. Tá bom. Roxo, purple. Comi tudo. Prontinho, mamãe. Já cuidei dos meus bichinhos. Parabéns, Helena. Você tem sido uma ótima menina. Então pode pegar mais um docinho. Yummy. Slime! Ai, ai, eu tenho uma slime. O que eu posso fazer? Tive uma ideia. Olha só quanta coisa você fez! Por isso, você vai pegar quanta balinha você quiser! Vai lá, pega! Põe aqui! Pega mais! Pega mais! Oh, boy! Yes! Menina! Tá bom! Faz tchim-tchim! Tchim-tchim! E eu vou comer uma azul!
e jogou a bola no mato. Fim! Meninas, agora a mamãe precisa sair um pouquinho, tá bom? Tá! Então hoje, a Helena vai ser sua babá, tá, Laurinha? Tá bom! Será que você consegue, Helena? Claro, mamãe, eu consigo sim! E você, Laurinha? Você tem que se comportar, tá bom? Tá bom, mamãe, eu vou me comportar bastante. Então estamos combinadas, meninas. Até mais tarde, tá bom? Tá bom. Tchau. Tchau. Se comporte. Tchau. Você vai se comportar mesmo, né, Laurinha? Yummy. Eu vou pegar muito. Vou pegar muito da comidinha pra minha filha. Olha. Eba, então eu vou comer, mamãe. Isso é aqui. Tem que comer um pouquinho. Mamãe colocou um monte de água. Se você quiser mais, a mamãe vem coloca mais aqui, tá bom? E depois você pode brincar com slime. Ah, que
primeiro, eu vou buscar, tá bom? Tá. terminei tudo, mamãe. Eba! Deixa eu ver. Eu vou limpar. Tem mais? Tem mais? Tem. Deixa com a mão. Ó, uma pra você, uma pra mim. Outra pra você. A mamãe vai jogar no lixo, tá bom? O papelzinho. A mamãe vai jogar no lixo. Essas são as suas, mamãe. Eu joguei no lixo o papel. Já comi uma. Essa é minha? Olha, o que será que é isso, gente? E o que será que é isso? Que delícia! Adorei, mamãe! Depois leve pra testar! Yummy! Olha, gente, que fofo! Mamãe escolheu essa sobremesa! Que engraçado, é um cabelo com os pezinhos! Vai logo, filho! Filhinho, agora tá na hora de pentear o cabelo. Tá bom, vamos lá. Laurinha, o seu cabelo vai ficar bem lindo. Tá bom, enquanto isso eu vou brincar com os laços. Dá um laço, filho. Tá bom. Outro, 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 mais um, mais um. É de arco-íris. Tá bom. Laurinha, prontinho. Ó. Helena, você não acha que você exagerou um pouquinho? Não, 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 não. Agora vamos brincar. Tá bom. Vamos lá. Você tá bem linda. É tanto laço que eu acho que é agora vamos brincar de helicóptero. Liga. Mamãe dirige. Ah, mas eu queria dirigir. Mas tudo bem. Neném não pode dirigir. A mamãe vai ser em laço, que a mamãe tá fácil. Eu achei que ficou lindo. Foi você que fez, Helena? Sim. Deixa eu dar um abraço pra vocês, então. Muito legal. Obrigada pela ajuda. Obrigada, Helena. Vem cá, me dá um abraço. Vem cá. Corre, corre, corre. Vai, Nossa, mas que slime fedida. Que ruim. Que ruim. Ela é muito grudenta.
falar de outra coisa, Helena? Sim. Oh, eu não aguento mais ser um gusano fedido e feio. Ninguém quer brincar comigo. Eu queria tanto uma fada madrinha pra fazer um milagre e me transformar no slime cheiroso e bonito. Olha, uma fada madrinha, me ajude, por favor. Claro, senhor slime. Vou te transformar num slime bonito e num muito cheiroso. Uau, obrigada, fada madrinha. Cadê as criancinhas? Vem brincar comigo, vem brincar. Pode ter 5 cheirinhos de morango, limão, banana, abacaxi ou manga. Manga é roxa. Manga abacaxi é roxa. É. Eu acho que é de abacaxi, vamos, que é laranja. Aqui. E o da Laurinha é efeito metálico, vamos, olha. Vamos abrir. Vamos abrir, vamos. Eu também vou abrir o meu. Vamos abrir então? Vamos ver, vamos. Se tem cheirinho. Veja se tem cheirinho. Cheira, Helena. Tem cheirinho de abacaxi? Laurinha, cheira. E olha que lindo, ele é meio metálico, olha. Que slime lindo! E cheirosa! Como o gosto do slime ficou lindo! Abre o da Laurinha, vamos abrir o da Laurinha. Abre, Laurita. É cheiroso, Helena? É de abacaxi. É de abacaxi? Vamos abrir o da Laurinha. É tipo abacaxi. Olha! É tipo igual o menino. Mas é rosa! Não é branco. E sabe é o que ele faz? Olha o copo aí. Oh, o que que ele faz? Deixa eu ver, Laura. Ele não faz. Faz também, põe aqui pra você ver, Helena. Oi. Ele não faz. Ó, oh, assim, ó. Olha lá. Põe assim, ó. Quer ver assim, ó, pra fazer pum, ó. Vai, Helena. É muito boa essa slime, né? Ah, caiu. É boa essa slime? É. E a sua é cheirosa também, Laurinha? Não tem cheiro. Não tem cheiro de nada, né? Não tem cheiro. A sua tem cheirinho de quê, Helena? De abacaxi. Que o meu delícia. Também é de abacaxi. Parece, né? Meu parece. Olha como ele é brilhante. Tá vendo como ele é brilhante? Olha. Não, olha a minha. Repara. Será que ela faz bolha, Laura? Não faz. Será? Bolha. Será? Não faz bolha. Ih, pai! Fez! Ah, fez bem pouquinho, né, filha? Mas é muito bom! Gostei de fazer pum! Você viu como essa slime é boa, Laurinha? Ela não gruda, olha, tá vendo? É! Tá vendo como ela não gruda? Aham! Uhum. Fecha! Então fecha! Põe lá, vamos fazer um pum, ó! Não quero fazer um pum. Não? Então fecha. É. Depois dá pra fechar e guardar. E ela dura um montão de tempo. Ai, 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 ai.
Babu! De arte? Vou lá ver.
Oi, Helena. Que foi, filha? Meu Deus! E aí, papai? Gostou da minha obra de arte? Filhinha do céu! Minha princesa, com tinta, só pode no papel, filha. Aqui tá lindo. Na parede tá feio, tá bom? E agora? O que nós vamos fazer com essa parede? Limpar, papai. Você me ajuda a limpar? Sim! Então vamos lá. Vamos pegar um paninho, né? É. Vamos ver, papai. Olha pra parede agora, pra limpar a parede. Filha, esse ficou lindo. Acho que vou fazer até um quadro, tá bom? Tá bem, acho que a gente pode fazer um quadro. Então vamos limpar agora? Vamos. Papai vai molhando, vai aqui dentro. Papai molha e você vai limpando, tá bom? Tá. Olha que trabalheira, filha. Prontinho, filha. Terminamos, né? É. Muito bem. Ei, e essa sua mão aí? Deixa eu ver, mostra a mão pra mim. Ops. Filhinha, vamos lavar a mão? Sim! Então vamos. Ok! Filhinha, sempre que brincar depois tem que lavar a mão, né? A mão fica suja, né? Primeiro vou pôr a aguinha aqui, põe a aguinha, vai. Molha a mãozinha. Molhou bem? Sim! Então agora vamos pôr a sua mãozinha. Tá bom, pronto! Esfrega a mãozinha, vai, esfrega. Isso, esfrega. Prontinho, querida? Sim. Ok. Então vamos brincar mais? Não. Vem, papai. Filhinha, ó, a sua obra de arte ficou linda. Agora só no papel, na parede não pode, tá bom? Tá bom. Combinado? Ok. Tudo bem então, vai brincar, tá? Eu vou guardar pro seu desenho. Vai brincar lá. Esse quadro é tão lindo, né? Acho que eu vou pôr esse quadro aqui. Tá muito bonito. Cadê o martelo? Oh, vou botar o martelo lá atrás. Que quadro lindo. Já sei. Eles vão encostar muito. Uau, canetinha. Canetinha de criança e adulto, né? Eu vou desenhar com eles. Oh, boy! Eita, caiu. Ah, mas não tem problema. A mamãe vai ficar tão feliz quando vê nosso quadro aqui na sala. Ela vai amar. Vou pendurar esse quadro. Excuse me. Ai, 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 dona Helena. Helena! Vem aqui, querida. Dona Helena. Que pai? Quem é essa aqui? Mamãe. Tem certeza que é a mamãe? Quem é essa sobrancelha aqui? Ai, ai, quem é que riscou aqui, filha? Foi ninguém. Não pode falar mentira, querida. Foi ele. Filhinha, não pode riscar o quadro, tá bom, filha? Ok. E agora pra gente arrumar isso? Pegar um lencinho. Ah, um lencinho? Então vamos lá limpar. Oi. Filhinha, não pode riscar o quadro, tá bom, filha? Estraga, tá? Vamos limpar, né? Tomara que saia, filha. Senão sua mamãe vai pegar a gente, hein? Tá bem difícil. Prontinho, Helena? Prontinho. Abaixa aqui. Filhinha, presta atenção, ó. Com canetinha não pode riscar o quadro, tá, filha? Canetinha só no papel, tá bom? Então vai brincar lá. Vai, vai, pode. Dá o papai o lixinho aqui, papai jogar fora. Vai brincar, querido. Não risca mais o quadro, hein? Tá bom! Lá, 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 lá. Mas que a gente dá mamãe, eu vou brincar. Oh, no! Chega, né? Chega! Ah,
Ai, eu por esse grito, aposto que é problema. Ops. Oh, não. Helena, que mão preta é essa, filha? Helena, o que que é isso? E não sabe o que que é isso na sua mão, filha? Helena, maquiagem da mamãe, isso não é brinquedo, filha. Não pode brincar com a maquiagem da mamãe. Você tem sua maquiagem, não tem? Deixa eu ajudar você a tirar. Vamos tirar, vamos? Isso, vai tirando. Isso, vai puxando. Ai, que maquiagem esquisita isso aí, filha. E eu, hein? Olha. Meu Deus. Prontinho, filha. Sua mão tá limpinha. E ó, não pode brincar com a maquiagem da mamãe. Você tem essa maquiagem de brinquedo, não tem? É que papai, eu quero brincar. Você quer brincar de alguma coisa, filha? Com você. Com papai? Ah, eu tenho uma ideia. Vem comigo, filha. Papai, o que a gente vai brincar? Que tal de brincar de LOL? Será? Papai! Caixa! Vou abrir essa. Você quer abrir essa? Sim. Eu posso abrir essa aqui então? Pode. Olha que linda essa LOL, filha. Deixa eu ver aqui, pai. Parece diamante, né? Vamos abrir? Vem um pet e uma bebê, pai. No nosso, olha o que vai vir, filha. Sim. Vamos abrir pra ver se é isso mesmo? Não. Filhinha, qual que você quer abrir primeiro? Quero abrir essa. Essa? Então vamos, papai te ajuda. Dica. A dica é uma câmera fotográfica com acho que uma baleinha dormindo. Ah, quanta coisa, filha! Deixa eu ajudar você. Papai tira o zíper, abre o saquinho pra você, tá bom? Filha, olha que lindo essa patinha, a bolsinha que veio. Eu vou colocar aqui dentro. Abre a bonequinha. Ah. Tá aqui, ó. Laurinha! Que fofo. Vamos abrir a outra, filha? Vamos. Então deixa aqui, vamos abrir a outra primeiro. Helena, vamos abrir a outra agora? Vamos. Puxa o zíper. Uau! Olha que linda, Helena. Tem glitter, mas não tem. Vamos abrir? Sim. Deixa o papai abrir você. Opa! Nossa, quanta coisa, hein, filha? Helena, olha que gracinha, filha! Uau, quanta coisa, papai! É uma pizza? Não. É uma bandeira. Tem uma tiarinha de princesa, né, ó. Não, é uma presilha. Isso. Então vamos abrir a bonequinha? Sim. Então vai, vamos abrir. Eu tô curioso, vamos ver? Que lindo! É deixa eu ver. Tirar. Olha, parece um panda, né? É, parece. Mas será que é um panda? É um panda ou ele tá desmanchando? O que que é isso aí, filha? Olha, a roupinha sai, filha, de pelo. Vamos ver o que tem aqui embaixo. Ai, que gracinha. Olha como ficou bonitinha, Helena. Vamos montar o boneco de neve? Vamos. Então vamos lá, segura o papai aqui. Papai vai montar aqui, ajuda o papai, hein. Isso, agora vamos colocar o olhinho. Vamos. E o outro? Aqui. Pronto, tá ficando lindo. Filha, onde você vai guardar o seu bonequinho de neve agora? Aqui. Ah, do lado do da Laurinha também. Ficou lindo, hein? É. Olha lá o da Laurinha lá, né? Aham. Esse é o seu, que lindos. E essa bonequinha, filha? Ela liga uma luz? Que linda. Ela pode pedir o cabelo dela aqui. Esse vídeo aqui, corre lá no canal da Laura pra ver montando esse castelo, como é que a gente fez esse castelo. Muito difícil, muito, muito, muito.
Foi muito difícil, agora mas ficou ficar. Lindo. Mas, não, peraí. Antes já deixa... Muito like. Gente, já tinha tanto papelão que até sobrou alguns aqui, ó. Olha, que até sobrou. É, sobrou pra gente poder fazer mais coisas. Olha como é que ficou aqui dentro. Os cômodos, né? Tem coisas aqui dentro já. O Gabriel deixou um balde ali dentro. É, também tem essa aqui. Aqui, é, tem essa aqui também. E deixa eu falar aqui. Se vocês quiserem, deixem nos comentários que a gente faz um vídeo dormindo no castelo. Ou então, mobiliando o castelo. Deixa a ideia. Deixa a ideia, pessoal. O que, que vocês querem que a gente faça com o castelo? Isso aí. Então, bora pintar. Bora pintar, ó. Sofá. Tem coisas pra pôr ali dentro. Será que cabe um sofá? Esse sofá ali dentro? Não, um sofá de papelão. Pera aí, vamos... É um sofá de papelão? Tem um sofá de pelúcia delas lá em cima. Você pode fazer um sofá de papelão. Tá, vai. Vou mostrar aqui as tintas que a gente tem. Elas têm marrom, preto, azul, claro. Eu não achei tinta rosa pra comprar. Rosa e roxo. Eu não achei. Acho que eu já sei. Se a gente fizer a frente de rosa. E a porta roxa. E a porta roxa. Misturar. É o que eu tô fazendo. Sabe fazer isso? Conta aí, Laura. Como é que mistura as cores? Vamos lá. Rosa. Vai lá, Helena, você vai fazer o roxo, tá? A Laura faz o rosa e você o roxo. Mas eu não sei fazer roxo. Mas aí a irmã te ajuda, tá bom? Pega o pincel e vai misturando. Mistura aí. Posso misturar? Pode. Vai virar rosa mesmo? Não. É porque tem pouco branco. Olha. Vai. Mãe! Não é pra virar rosa, é assim, gente. Rosa bebê, você tem que dizer. Então põe mais um pouco de vermelho. Vai virar 10 horas depois, põe mais um pouco de branco. Não, vai, vamos misturar, vai virar rosa. Deixa eu pegar o. Olha lá, tá virando rosa, gente. Pelo amor de Deus. Não se aguenta, né, Laura? Não se aguenta, né? Tem que misturar também. Só põe mais vermelho. Nós vamos terminar de misturar aqui e já voltamos. Ó, pronto. Fizemos a cor. Podemos? Calma, vamos fazer o primeiro teste de tinta aqui, ó. Uau! Pode? Cara, ficou lindo! Pode. Eu posso pintar aqui? Não pega muita tinta. Nossa. Pega muita, senão fica no chão. Opa, tudo bom? Vai pintar lá dentro. Cadê a Lina? Vamos ver, Liga. Vai lá, Liga. Pega mais tinta, Liga. Mais tinta, filha. Olha lá, que linda! Muito bem, meninas! Olha como tá ficando bonito. Cara, vai ficar lindo, hein? Sério. Tomara que fique, né? Tomara que fique. Vai dar um trabalhinho esse negócio aí, hein? Será? 2 dias depois. Não, eu acho que não. Olha aqui como é rápido. Peraí. Deixa eu filmar de longe, eu vou ter ficado. É, filma de longe. Você tá aí, você tá... Mas já tá a diferença, hein? Nossa, como fica bonito, hein? Sério? Deixa eu ver de longe. Deixa eu ver. Tá ficando lindo. Oh, que legal, gente. Sério, eu acho que eu nunca mais vou querer desmanchar esse castelo. Então vamos lá, meninas, vamos pintando. Vocês acham que eu devo um dia desmanchar esse castelo? Eu devo deixar o castelo pra sempre aqui na sala. O que vocês acham, meninas? Nossa, eu já me sujei de tinta. Deixar o castelo pra sempre. Deixar o castelo pra sempre. Mãe, eu tô juntando aqui a tinta pra me entregar. Não, tá. Boa. Olha o tamanho do rolinho que sobrou pra mim. Vou pegar lá, tá, aqueles rolinhos de pintar casa grandão, sabe? Aí ia ser top. Vocês. Aí ia ser top. Olha a Helena, como é que a Helena tá pintando. Que capricho, hein, filha? Parabéns. Que linda. Já voltamos pra mostrar mais pra vocês. Ó, oh, tá mudando, hein? Acho que deixa secar um pouquinho pra ver se tem alguma falha, né? Então retoque, né? E lá perto do chão, tu tem que ser confissão, né? Pra não pintar o chão, hein? Cara, ficou muito legal. Sério, eu não imaginava. Eu tinha muito medo, hein? Eu achei que ia ficar meio sem graça, assim. Tipo, na hora que secasse, eu achei que ia sair meio que a cor, assim, sabe? Não ia ficar forte, assim. Eu achei que a gente nem ia fazer um rosa tão bonito. Esse rosa foi feito ainda, hein? É, eu que fiz. Foi feito a 4 mãos, foi uma confusão esse rosa aí. E vai pô! Mas deu certo. E faltou, hein? Já faltou. Já fiz mais um monte de rosa. Né? Olha essa obra-prima. Gente, agora a gente vai fazer o roxo. Tá lindo demais isso. Vocês vão fazer o roxo e vão passar o roxo aonde? Na janela, na porta.
Nas duas janelas da lateral e na porta? Na porta. Tá bom. Tô com vocês. Como é que faz o roxo? Vem aqui aprender, Helena. O roxo é vermelho e azul escuro. Muito bem. Eu acho que a gente pode fazer vermelho, azul escuro e azul claro. Sim, é assim. Fica um... Mas não, pode pôr vermelho aí, filha. Tem não, que fazer... é assim. Eu já fiz, mãe. E é verdade. Desse jeito. É porque é a quantidade certa? É. Então vai. É, pode ver lá no foguete. Vai ficar da vai. Um, dois, três, quatro, cinco pingos de vermelho. Quatro pingos de azul claro. Foi um pouquinho demais. Eita, Helena, o que aconteceu? Cuidado, tinta fresca. E três pingos de azul escuro? É, vai ser isso. Deixa eu pôr mais um do vermelho, porque eu... Posso fazer o teste, mãe? Vai, as duas fazem o teste. Ó, cuidado. Ó, é na porta e na janela só, hein? Na porta. Na porta, vem. Vai. Esse rolinho não, esse tá de verde. Esse tá de verde. Vai lá junto com a Laura, lá. Pega o pincel pra fazer o teste. Podemos pegar? Pode. Pega o rolinho. Eu vou pintar a janela e vocês pintam a porta de roxo. Olha, tá ficando bonito, meninas. Cuidado pra não pintar a parte rosa, tá, Helena e Laurinha? Ai, Helena, por isso mesmo. Abre a portinha pra você. Abre a porta. Não, pra cá. Isso. Abre a porta, Mariquinha. Daí a gente segura a porta. Olha, mamãe. Tá bonito, hein? Tá ligado, né? E que cor vai ser essa lateral, será, hein? Laranja? Talvez. A gente vai pintar azul colorido, né, meninas? É. Gente, agora sério, aqui, ó. É uma ideia simples, fácil, que vocês podem fazer em casa. E as pessoas ficarem com é um par de dias de diversão, né? Porque é um dia pra fazer, um dia pra pintar, um dia pra dormir. Dá pra brincar um monte. Dá pra brincar muito. E até pra desmanchar vai ser um dia. Vai dar uma dó, né? É, então. Também acho. Eu posso pegar minha tinta? Claro, meu bem. Olha, mãe tá ligeira. Já pintou a janela aqui. Vamos ver as meninas como estão. Olha. Olha. No máximo, eu só consigo pintar isso. Papai, te ajuda, vem cá. Papai vai te ensinar bem pinta aqui, ó. Vamos fazer o seguinte, filha. Pra pintar aqui perto da portinha, o que nós vamos fazer? Nós vamos virar a porta toda pra dentro. Vira aqui, mamãe. Vai. Filha aqui, eu vou ajudar ela. E aí, Laurinha? Ó. Tá dando. Tá ficando lindo? Verdade! Gente, sério, tá muito lindo. E agora as torres? Gente, eu tô olhando. Vocês querem pintar tudo colorido. Que cor que vocês querem pintar a torre? Amarelo. Será que vai ficar bom de amarelo ou branco? Amarelo. É? Amarelo. Branco ou colorido, mãe? Tá. Ai, mas é que fica bonito. Ixi, eu acho que a gente vai ter que pintar aquela parte ali, ó, de rosa. Sim, lá atrás, né? A lateral aqui, assim, ó. Sim, aqui? Aham. É, acho que tem mais rosas lá atrás também. Agora, todo mundo empenhado no amarelo aí, hein? Fala com você, Kai. Eu sou o cameraman. Não. Ó, a gente tá função fazendo... de telhados agora, hein? É, as torres. Ainda bem que a gente deixou elas soltas, né? Porque ia ser difícil pintar lá em cima, né? Para as meninas, sim, né? Pra você também. Baixinha. Baixinha, além tudo. Mas eu acho que vai ficar legal, hein? Hã? Vai ficar bem bonito. Lembra da Mônica? Baixinha, além tudo, você vai ficar. E aí, gente, tá divertido? Sim. Tá ficando lindo. Pois parabéns, hein, meninas? Cara, tá bem legal mesmo, brincar. Até eu. Como é que é aí, mamãe? Tá bem legal de brincar. Voltando. Gente, sério. É, olha, a gente fez com papelão, a gente não comprou outro. Placa de papelão especial. A gente fez com um papelão que a gente tinha em casa. Caixa de televisão, caixa de televisão, caixa de geladeira, frigobar, caixa de mudança, caixa de banco, banqueta. Caixa de cadeira, caixa de tudo. Assim, a gente não comprou, a gente fez especificamente. Assim. Caixa que veio com os lados dos Estados Unidos, é muito tempo de guardar essas caixas. A gente usamos agora. Usamos. É porque a gente viu um vídeo, né? A gente sabia que um dia ia usar, sabia. As meninas queriam muito fazer. Faltava tempo, né? Agora a gente conseguiu arrumar um tempinho pra fazer pra elas, né, meninas? Aham. Uhum. E valeu a pena? Né, Helena? Tá legal? Valeu a pena? Muita pena. Então capricha aí. Ai, meu Deus do céu. Eu já pintei dois lados. Eu só pintei. Parabéns. Parabéns. Vai lá, amiga. Eu amo. Olha, eu trabalho em equipe, hein? É. Tô gostando de ver, tá ficando lindo, hein? Olha lá. Eu pintei o meu triângulo. O triângulo da Helena e agora eu tô pintando. Muito papai também. É que
esse triângulo é o triângulo do papai, entendeu? É que ele é pescoço. Ah, tá bom. Já tem dois em cima, tem um aqui. Então eu conheço agora, do esse pai, é o último. Acabou? Meu rosto tá pintado? Não. Mas sua mão tá. Põe aí, mamãe. Põe você em cima. Vamos ver se... Olha isso. Olha a minha mão. Mamãe, olha aqui. Olha aqui. Como nossa senhora, gente. É o chão, o sofá. Não. Socorro. Tá tudo só aqui. Olha, nossa, mamãe. Você tá que tava brigando comigo e com a Helena pra não pintar o chão. Olha que você pintou. Eu e a Helena não. Ai, meu Deus. O quê? Pintei o chão, nem vi. Ah, gente. Tá muito bonito. Tá muito bonito? Nossa, gente, eu vou lavar a minha mão. Já foi as portas, janelas, parede, telhadinha, agora tá lateral de verde. Olha, trabalhei aqui, bem. Falta só... Aqui é tipo aquele irmãos da obra, sabe? Só falta você, cara. Deixa eu ver de longe. Tá ficando e bonito. Agora. Nossa, ficou muito rosa, hein? Porque você foi e deu uma... Ele ficou mais vivo, né? É, tomara que o amarelo fique vivo também. Esse amarelo tá fraquinho, tadinho. Não, eu passo a segunda mão nele daqui a pouquinho, já nele. Deixa ele comigo, você vê. Quer mais tinta aí, Helena? Vocês mais tintam pra ti, mamãe? Qual que é? Verde ou verde? É o verde. Tá aqui, mamãe. Verde escuro? Pode pôr bastante, mamãe. Ih, opa, tá... Meu Deus do céu. Nossa senhora. Ih, mas tem muito, vocês vão ver, vai até faltar. Quer só ver, você tá pondo direto na fonte aí pra você? Olha o que a mamãe fez, meninas. Depois briga comigo e com a Helena. Então vamos lá, já voltamos. Olha esse. Então, vou ter... Laranja. Cadê o prato? Esse tá lá no chão, assim, só falar. Põe no prato. Tá, não, pode descer, filho, pode descer. Tá manchado. Ó, traz... Não, traz pra cá. Parece o meu. Esse fui eu que enxerguei. Muito bem, então vai. Então, pera, pera. Aqui. Vai. Deixa eu ir no meio de vidro. Gente, tá. Quem diria sua decoração assim, dona Jéssica? Minha sala de estar, né? Muito cuidado, Elias. Mas é isso, né, gente? Que vale a diversão. Ó, daqui uns anos eu não vou mais ter essa decoração. Já pensou? Pensem comigo. Mas vai ter essa recordação. É. Ô, mãe, você nem precisa mais pagar o arquiteto. A gente mesmo faz. Vai, Tita, pro chão. E depois... De Laurinha, cuidado dessa aqui, né? Tá, Laurinha? Cuidado dessa aqui, que tem um rosa aqui, tá, filha? Uhum. E depois liga com a gente, né, mamãe? Não tem nada. Eu limpei tudo, olha lá do outro lado, não tem motivo. Nossa, parabéns, tá limpinho mesmo, hein? Olha lá, não tem nada no chão. Aí, ó, tá vendo, pessoal? É facinho de limpar, tinta guache. É fácil, né? É diversão. As crianças se divertem, os papais se divertem. É isso aí. E rende umas horas de distração, hein, gente? Quer dizer, horas não, dias. É verdade. Depois, outro dia, eu vou deixar o nosso... Se criança gosta de ver tablet, é isso que distrai. Pessoal... Ei, vocês querem que a gente faça um vídeo pintando por dentro, talvez? Não, a gente pode terminar depois por dentro e mostrar pra eles também. É, depois a gente mostra por dentro. Um vídeo decorando com caneta decorando, preta, sim. Fina. Decorando, fazendo com os móveis, a gente já vai estar com o vidro pintado. Eu falo decorando assim, tipo, pegar uma caneta preta, fina, fazer desenho. Ah, mas aí o pessoal vai ver. Vai ver no vídeo que a gente fizer decorando, tipo. Isso mesmo. Se a gente for fazer mais detalhes, né? No caso agora a gente vai pintar só por fora. Então tá bom, então vai, manda ver aí. Na verdade, deixa pra mim pintar aqui que eu não pintei nada. Ai, gente, eu não pintei nada, meu Deus. Deixa eu pôr. Vem cá, pintinho pra você, filha. Daqui, papai, põe tinta pra você. Ainda bem que meu braço é pintadinho. Tá bom, né? Não. Laura, deixa essa parte pra mim, por favor. Não, deixa essa pontinha pra ela. Toma, Nica, tem um restinho aqui, deixa vai. Deixa eu pintar mais um pouquinho aqui, porque senão meu braço. Pronto, agora
embaixo dos papéis. Aperta mais, filha. Agora a gente vai mostrar pra vocês como é que ficou o geral, tudo. Tá terminando, terminando, terminando e... Terminou! Parabéns, pessoal! E eu apresento pra vocês... nosso castelo! Ficou lindo! Olha isso, gente! Ficou maravilhoso! E aí, deixa nos comentários... Olha lá! Deixa nos comentários o que vocês acharam. Olha... Tchau! Olha, ainda tá secando aqui essa parte verde, mas olha que lindo que ficou. Ficou muito colorido. Oiê, cadê você? Oiê! Agora vamos mostrar ela do outro lado. Olha lá. E do outro lado... Tcharam! Olá! Olha, tá secando também, gente, ó. Eu vou tentar sair sem pintar. Vai, aí tá seco já. Vamos despedir, então, do pessoal? Vem cá, despedir. Pessoal, então, o vídeo de hoje foi esse. Olha que lindo que ficou. Vem cá, dá tchau. Olha lá, a Laura. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa... Um like! Chama de like! Um like, não! Um like! Mil! Mil! Mil. 40 mil! Um like gigante, ó. Faz uma bolinha aí. like! Vocês gostaram, meninas? Vocês gostaram muito? Sim! Então, pessoal, até o próximo vídeo. Super tchau. Beijo. Tchau, tchau, bye, bye. Like, like, like. Te amo de... Tchau.